Seja muito bem-vindo ao meu canal, eu sou Eduardo Perazzoli, fotógrafo de casamento desde 2008. E esse canal aqui é destinado para você que quer viver profissionalmente de fotografia. Tá? Ele é feito por um fotógrafo que trabalha com fotografia desde 2008, já fiz mais de 500 casamentos no Brasil e do mundo. É só dar um Google aí que você vai achar muita coisa a meu respeito. E eu trago muito conteúdo aqui relevante para você aplicar de fato no seu dia a dia e começar a ganhar dinheiro ainda hoje. Então se você não conhecia o canal, já vai maratonando os vídeos porque tem muito conteúdo legal, eu tenho certeza. No vídeo de hoje eu quero falar sobre isso aqui, ó. Um filtro CPL. Talvez você nunca ouviu falar, talvez você já ouviu falar, eu não conhecia. Talvez você pesquisou lá no YouTube sobre filtro CPL e achou esse vídeo aqui. Eu vou tentar ser o mais claro possível para te ajudar a entender o que significa um filtro CPL e se para você ele faz sentido ou não. Bora lá? E antes de continuar, eu quero agradecer ao Walking Way que me mandou esse filtro aqui, né? Deixa eu ver se dá para mostrar aqui certinho. Ó, olha só. A Walking Way me mandou esse filtro aqui, ela mandou junto também um filtro Black Pro Mist, mas eu já tenho vídeo sobre isso no canal, então eu foquei hoje aqui no filtro CPL. Antes de continuar, se inscreva também no meu Instagram, Eduardo Perazzoli, vai ter muito conteúdo diariamente para você lá. Sem enrolação, bora pro vídeo. O que é um filtro circular polarizador, ou um filtro polarizador circular? Você vai encontrar no mercado aí filtros polarizadores e filtros polarizadores circulares, os CPL, né? Circular polarizador. É muito comum esse tipo de filtro e muita gente não sabe para que serve e como tirar proveito disso na prática, no dia a dia mesmo. Eduardo, mas para que serve então de fato um filtro CPL na prática? Ele serve para bloquear a luz paralela polarizada. É a luz que incide sobre todos os objetos. Em alguns objetos vai refletir mais que outros, como vidro, plástico, metal, esse tipo de coisa. Na fotografia de gastronomia, você pode, quando você está fotografando uma taça, um prato, alguma porcelana, alguma coisa, tem reflexo ali que pode te atrapalhar. Quando você está fazendo fotografia automobilística, você pode, né, fotografia de automóveis, na verdade, o reflexo no carro pode atrapalhar. Quando você está fotografando, por exemplo, um ambiente de arquitetura, um ambiente interno, a luz refletida nos móveis, na televisão, pode te atrapalhar. Nesses casos, o filtro CPL, ele vai te ajudar muito. Então, qual é a diferença do filtro polarizador para o filtro circular polarizador? O filtro polarizador, só que você vai encontrar no mercado, ele é linear. Ou seja, você encaixou na lente, ele só vai quebrar um aspecto dessa luz polarizada, só uma linha dela. Então, dependendo do ângulo que essa luz está atingindo o objeto, ele não vai ser totalmente eficaz. A vantagem do filtro circular polarizador é que você pode girar, ele tem um jogo aqui, você pode girar o filtro, e aí você vai encontrar o ângulo exato de reflexo naquele objeto específico. E aí ele vai ser muito mais eficaz para quebrar os reflexos. Agora, enquanto eu falo, eu vou deixar passando na tela aí alguns testes que eu fiz com televisão, com copo, com meu carro aqui na garagem de casa, para você ver como funciona na prática o filtro circular polarizador. Conforme eu for movimentando o filtro CPL, ele vai quebrando ali o reflexo de acordo com a angulação nesse objeto específico. Então a primeira grande vantagem que você vai encontrar no filtro circular polarizador é justamente esse, quebrar os reflexos dos objetos. Isso é muito útil em vários tipos de fotografia, como eu já citei aqui, né? Automóveis, gastronomia, arquitetura. E quando a gente usa um filtro CPL, que a gente quebra esses reflexos nos objetos, um efeito colateral muito legal que a gente acaba ganhando, acaba sendo também uma vantagem do filtro CPL. Muita gente coloca isso como ele também faz isso, mas na verdade é uma consequência de se quebrar os reflexos de luzes, de luz, a luz paralela, né? Quando a gente quebra essa luz, consequentemente, a gente ganha cores mais vivas e cenas mais contrastadas. É a mesma coisa, por exemplo, quando você tá fotografando lá com uma lente clara e entra um flare, entra uma luz do sol ali que mata o seu contraste, mata a sua saturação, mata a sua nitidez. Essa luz tipo invade a cena como uma áurea. É isso que a luz paralela faz nos objetos no dia a dia. E aí basta você usar um filtro CPL que ele vai quebrar esse reflexo de luz que a gente não consegue perceber às vezes nitidamente com os nossos olhos e consequentemente vai trazer fotos mais saturadas, mais contrastadas. O Lightroom, por exemplo, tem uma ferramenta chamada desembaçar no Lightroom, que justamente é mais ou menos um filtro CPL. Ele meio que tira essa névoa por cima da imagem e ele entrega uma foto mais saturada, mais contrastada. Exatamente a mesma coisa que faz na prática ali na lente da sua câmera um filtro CPL. Ele vai tirar o reflexo e como consequência disso vai te entregar fotos mais saturadas, mais contrastadas e mais até volumosas. A fotografia de paisagem, por exemplo, o filtro CPL é extremamente importante porque você vai quebrar o reflexo da água quando você não quiser, você vai dar mais volume para a cena, mais contraste, mais saturação para as cores e principalmente vai dar mais definição nas nuvens, porque o filtro CPL, como ele vai tirar essa névoa, essa névoa que a gente nem percebe na fotografia,
consequentemente ele vai entregar fotos mais saturadas. Então eu queria agradecer mais uma vez ao Walking Way porque me mandou esses filtros aqui. São filtros custo-benefício, são filtros muito, muito baratos, você encontra no AliExpress, tem o link aqui na descrição do vídeo para você comprar esse filtro CPL e outros filtros dessa marca aqui. Eu gostei muito em si do produto, do acabamento, tá? Um produto justo, um produto que vale o que ele custa, ele não é um filtro caro. Provavelmente você vai encontrar filtros com maior qualidade no mercado que custam muito mais. Então se você está começando e quer ter um filtrinho ali para encaixar na sua bolsa ali para uma necessidade ou outra, para uma foto específica, para matar um reflexo ali e você não quer investir muito, tá aí um bom custo-benefício para você, Walking Way. Tem link aqui na descrição. Espero que você tenha gostado desse vídeo, que tenha sido útil para você, que você tenha entendido, enfim, para que serve um filtro CPL. Muito obrigado mais uma vez por você estar aqui nesse canal. Deixa nos comentários, deixa um like, se inscreva e, como eu sempre digo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. E tchau!